Fala, galerinha! Eu sou a tia Pati do Colégio Santa Mônica e eu tô aqui com o João para colaborar com essa quarentena para que os dias de vocês fiquem mais animados. Oi, galera! Eu sou a tia Pati, do Colégio Santa Mônica, e esse é o João Gabriel. Nós vamos fazer uma atividade agora, onde vamos fazer três movimentos nos copos, e todos os copos têm que terminar dessa forma, tá bom? Prepare, vamos lá. Um movimento. Segundo movimento. Terceiro movimento. Aqui, ó. Consegui, agora é o João. Um movimento. Isso, preste atenção. Vai, João. Dois movimentos. Agora, ó. Três movimentos. Aí, João.